Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 27 de janeiro de 2012, sexta-feira. O verbete é de número 2190. Tem 4 páginas, 40 elogios e 17 máximos. Eu chamo a atenção para a divisão do detalhismo, que tem 12 máximos. O tema, natureza intermissiva. A especialidade, intermissiologia. A definição: a natureza intermissiva é o conjunto de qualidade das influências do período intermissivo pré-ressomático, manifestas e predominantes na atual vida humana da consciência, homem ou mulher. O reconhecimento da consciência ilustra de haver concluído o curso intermissivo pré-ressomático. Os fundamentos da autoproex auridos no esquadrinhamento para procedencial. As concepções, valores, tendências e interesses essenciais inatos, orientadores da própria vida intrafísica. O senso de aproveitamento útil da existência humana. A qualidade da natureza intermissiva, dependendo do nível de autolucidez da consciência. As relações interconscienciais intermissivas. A paramentalidade intermissiva. A para-identidade intermissiva, que aí no caso é a identidade extra. A para-mini-peça do max-mecanismo multidimensional interassistencial. É aquela pessoa que não é a consciência daqui, é a consciência mini-peça. As tendências específicas da consciência. A auto-parabiografia intermissiva. O nível pessoal do curso intermissivo. A qualidade das raízes proexológicas da consciência. Agora, na argumentologia tem um tópico aqui com 6 itens da caracterologia sobre as condições da natureza intermissiva relativas ao micro-universo do intermissivista ressomado, seja na condição de homem ou de mulher. Eu chamo a atenção para vocês verem esses 6 itens mais sérios aí. Na remissiologia, dos 15 itens, nós vamos falar aqui 5 dos primeiros aí. Auto-paraprocedência curiosa, cursista, bagagem pré-ressomática, curso intermissivo, esquadrinhamento paraprocedencial e incubação intermissiva. Tem mais coisa ainda, eu só vi 5. Tem muita coisa sobre intermissão aí. A autoconsciência das qualidades, das influências do período intermissivo pré-ressomático é de vital importância para a consciência lúcida intermissivista na consecução da autoproex. Qual a natureza do período intermissivo sobre você, auto-identificado enquanto intermissista na atual vida humana, aproveitada ou dispersada? Agora, mega análise, eu separei aqui 18 itens. Para natureza, fundamentos, auto-para-biografia, para-cérebro, para-geneticologia, interassistenciologia, lembranças, fixação, para-realidade, para-procedenciologia, extrafisicologia, auto-proexologia, proatividade, pré-ressomatologia, para-mentalidade, para-identidade e para-mini-peça. Agora, questionamentos. Por favor, poderia explicar mais acerca dos diferentes tipos de curso intermissivo? Não, o caso todo é o seguinte, a pessoa, ela pode ter tido um curso intermissivo bem primário, assim, relativo ao nível que ela está dentro das coisas dela, devido ao passado, a paragenética, a holobiografia, e pode ter tido um curso um pouco mais avançado. Nós aqui, segundo as apreciações, por exemplo, do enumerador, nós já estamos já trabalhando com temas nos verbetes da enciclopédia que já chegam nesses cursos um pouco mais avançados. Então, esses temas, a hora que todo mundo começa a perguntar, que cria problema extrafísico,
todos eles são de curso intermissivo mais avançado. De modo que isso aí nós já temos, nós já estamos entrando nessa. E outra coisa, eles fazem questão que eu toque nesse assunto, divido os alunos atuais do curso intermissivo, essa turma de, lá da Interlúdio. Em tecnologia, a paratecnologia da parapsicoteca, poderia exemplificar se a consciência ficar paracomatosa, ela tem como recuperar a lucidez extrafisicamente? Não. Se ela está com a paracomatose, ela tem que sair daquilo. Se ela sai, ela melhora. Mas se não sair, ela não fica, não. Ela está obumbrada, obnubilada. Ela está totalmente fechadinha dentro do processo. Ela entra como se estivesse numa vida onírica. Muito difícil. Em trinomiologia, página 36, sexta linha. Poderia ampliar o trinômio, choque de realidade, crise de crescimento, reciclagem da intraconsciencialidade? O caso todo é o seguinte, o choque de realidade é quando a pessoa ela recebe o impacto de algum processo de verpom mais sério na vida dela. Então isso, às vezes, vai acarretar uma crise de crescimento. Para isso, ela tem que fazer uma reciclagem, que é a recim, a reciclagem intraconsciencial. Não dá para ficar só numa mudança da existência dela ou da vida externa ao corpo, à consciência, ao paracérebro dela. Ela tem que fazer um processo interno, mais sério. Agora, gente, eu quero agradecer aqui ao nosso amigo Geraldo, o Emerson Pimenta, que me mandou aqui Damrom, The Back of Napkin. Resolvendo problemas e vendendo ideias com desenhos. Então tem todas as técnicas de desenho mais sério, inclusive desenho industrial, desenho técnico, desenho de propaganda, desenho de tudo quanto é tipo. Eu quero dizer para o nosso amigo que eu, pequeno, eu fiz história em quadrinho. Quer dizer, eu também mexo com um pouquinho de desenho. Eu já sei. Agora, eu quero ver esse... Eu não conheço esse álbum aqui, não é bem um álbum, é um livro, é um mesmo livro muito sério, esse aqui em inglês, Damrom. Ele foi publicado aqui pela situação em 2010, é livro novo isso aqui. Agora, é muito sério, o que é que tem? Parece que o cara era entendido também, ou é entendido em matemática. É muito bem bolado aqui a situação. Agora, é muito desenho que ele fez, explicando as fórmulas, a situação, o modo de desenhar, a orientação que tem. É um livrão, um livro seríssimo esse aqui. Não parece, por causa do desenho da capa, essa coisa toda parece ser um livro reencontro. Mas não é não, muito sério. Eu agradeço muito ao nosso amigo Geraldo. Valeu! Vai me dar muito trabalho para estudar isso, mas eu vou estudar com amor e carinho. Escuta, isso aqui você fez. Ah, você fez dois. É. Agora o nosso amigo não veio. Ele está viajando? Hein? É. Então eu entrego para ele amanhã, vou deixar aqui. É o Locha. Sobre empreendedorismo, quero que ele veja o negócio que eu andei escrevendo aí mais sério. Agora, gente, você quer falar alguma coisa aí ou você está com medo de enfrentar esse assunto? Está tão quieto aí? Como é que é isso? O que, que houve? Val. Na binomiologia, página 36, aí tem a terceira linha, é o binômio imanência-transcendência. Eu queria te perguntar uma coisa, o João Paulo está fazendo isso fora de Foz? Aí fez aqui mesmo. Ah, então tá, ele fez um monte uma vez. Você sabe o que é isso. Mas olha, como é que é binômio? Binômio na terceira linha do binômio, binômio imanência-transcendência. É, imanência e transcendência. O problema todo é o seguinte.
A imanência, no caso, é aquilo que está em tudo, né? É o onipresente da história, é o íncito, é o intrínseco, o intra. Agora, o que, que é que se passa? Na hora que acontece isso, vem o processo da transcendência. É a multidimensiologia, parapsiquismo, a extrafisicalidade. Então, entra aqui na história. Você tem uma... Imanência, transcendência. Então é uma... Agora, é um binômio, vamos dizer assim, esse talvez dos mais intrínsecos que tem, né? É uma condição intrafísica com transcendência extrafísica, mais ou menos isso. É uma opção de coisa nesse sentido. E depois um outro aqui na polinomiologia. É um polinômio aí, é um só, né? Polinômio indução autoconsciente, indução autoexperimental, indução paracognitiva e indução holofilosófica. Esse mexeu com você. Mexeu, mas também... Mexeu totalmente. A indução, ela, pegando o dicionário, ela tem vários sentidos aqui. Tem. Também isso, além agora, do aqui, polinômio em si. Você falou para indução. Eu aqui uso essa para indução. Ele falou de um jeito, eu estou falando de outro. Você entendeu, né? Para indução no dicionário. Não, a para indução minha é mais séria. Então você olha, indução autoconsciente. Quer dizer, é a própria pessoa que está fazendo a indução, tá certo? Agora, a indução autoexperimental, ela faz pela experiência, vê o que é que tem em matéria de pesquisa maior. A indução paracognitiva, ela já entra aí no processo que eu estava falando, que é a para-indução, que é a indução que ela vai ver o processo extrafísico, os fenômenos, os parafatos e parafenômenos. E a indução holofilosófica é aquela da cosmovisologia, é a cosmovisão. Agora veja, isso aí que você pegou aqui a base de tudo, isso é a essência de tudo. Está tudo aqui dentro. Agora, é a essência do ponto de vista pragmático, do ponto de vista teático. Por quê? Ajuda a pessoa a entender. Mas dá um sentido de essência tudo aqui. É. Acho que não estava entendendo. Ajuda. Sempre vai ajudar. A aplicação da indução. É. Então ok. Obrigado. Professor, aqui na, aqui, na caracterologia, na página 38... No segundo item, atributos da natureza intermissiva, eu queria que você expandisse um pouco mais a inventividade evolutiva. O caso todo aqui é o seguinte, inventividade evolutiva. Nós todos temos que ver que na questão de indução de ideias novas, que é a heurística, que é a verponologia, nós temos que fazer uma espécie de conceptáculo, ou seja, um útero para desenvolver a ideia, ou pelo menos para acolher, receber a ideia. Agora, nisso, a primeira coisa que você precisa, auto-organização. Se não tem, aquilo não funciona tão bem. Agora, na hora que a pessoa tem a auto-organização, ela vai chegar a um ponto que ela começa a organizar o que ela raciocina. Então ela entra numa linearidade de pensamento, de pensionização. Na hora que faz isso, ela começa a, vamos dizer, contagiar todas as manifestações dela com essa organização, com essa disciplina, com esse modo de ser, vamos dizer, sistemático e rígido, técnico, tecnológico. Na hora que ela faz isso na vida humana, vai sobrar só uma coisa, a parte extrafísica. Aí ela parte para a parte extrafísica no fim. A culminância desse desenvolvimento é o processo extrafísico. Então aí ela começa a examinar aquilo que nos cursos aí de parapsiquismos, as 40 manobras, as dinâmicas, etc. Eles fazem, por exemplo, o que você sente? Um arrepio, entende? Uma vibração, um balão. O processo de estar batendo alguma coisa, vibrou isso, vibrou aquilo, você vê uma vibração timpânica, ela então começa a expandir isso tudo.
tudo isso vai sendo ampliado. É aí é que entra esse processo que você perguntou. Está entendendo? Que é a inventividade evolutiva. Então, por exemplo, uma pessoa que ela começa a ter essa noção, se ela vê uma ideia nova, ela para com tudo e vai trabalhar naquela ideia. Ela não pode deixar, naquele momento que ela viu, passar aquela oportunidade. Aquilo tem que superar o que aconteceu. É como se fosse um contratempo sadio. Você entendeu? Então, a Verpon, ela tem que ser colocada em primeiro lugar. Tem que ser levada para o pódio. Entende? Colocar em primeiro lugar. É no pináculo, no ápice. Ela tem que ser exaltada, enfatizada na hora que ela ocorre. É assim que a pessoa aumenta a inventividade, a descoberta. Está entendendo? O problema da... O achado, a procura e o achado do achado. Você sabe o que é achado? Pois é. Agora tem que ver o seguinte, é a procura e o achado do achado. A identificação do achado. Você entendeu? Eu, por exemplo, eu dou muito valor para essas coisas. Comigo, quando aparece uma ideia nova ou uma palavra nova, para mim não precisa ser uma ideia. Me dê uma palavra que ela seja nova para aquilo que eu trabalho, e com isso eu não estou dizendo que eu conheço tudo, não é isso. Mas dentro do meu métier, eu sou veterano. E ó, não adianta vir que não tem. Naquilo, eu domino. Você está entendendo como é que é? Agora, faço questão de manter esse domínio, porque senão tudo vai por água abaixo. Então, examina bem isso que eu estou chamando aí. A inventividade evolutiva. É esse nível. Tem que começar pela preparação. Você entendeu bem o que eu falei? Entendi. Agora veja. A natureza intermissiva, se você casar com essa ideia, vai longe. A gente começa a ter retrocognição do processo intermissivo, dos cursos intermissivos. Em 2003, eu fiz uma qualificação docente e os amparadores me falaram que eu tinha uma criatividade em subnível. E desde então eu estou estudando para ver... Isso, né? É, te puxaram a orelha. É. É. Mas o problema todo é esse. É, faz a preparação. Para ver Verpon. Arranja o holo pensene adequado à recepção da Neo Verpon. Entende? Em efeitologia, na página 36, os efeitos das recins intermissivas na qualificação da intermissividade pessoal. Você podia aprofundar um pouco mais? Olha, os efeitos das recins intermissivas é quando a pessoa lá, quando ela estava lá, você como concierge estava lá no período intermissivo e tinha o curso intermissivo. Então, o que que acontece? O que que aconteceu com você? Você começou a pensar em tudo que você estava fazendo antes em relação com aquilo que eles falavam para você. Aí você começou a ter uma reciclagem dentro de você. É isso que eu chamo de recim, uma reciclagem intraconsciencial. Mas você na sua condição de consciência extrafísica. Então aí você preparou uma opção de coisas. Outra coisa, o ambiente que você estava era totalmente propício, adequado, acolhedor para aquilo. Porque lá não dá para a pessoa pensar errado. É o que a gente está tentando fazer aqui. E foi que o chefão ali, ó, ele falou que ele vem para cá e quer pensar errado, aqui o ambiente, né, é meio antagônico, não permite isso. Pois é, então é a mesma coisa. Lá não tinha jeito de você estar pensando muita coisa errada. Então você pensava positivo. E isso fez com que você chegasse na reciclagem intraconsciencial, que é o que eu mostro aqui. Então, recins intermissivos. Agora, o que que ela fez depois? Ela qualificou a intermissividade sua pessoal. Então, por exemplo, as pessoas aqui, ó, tiveram um curso intermissivo, às vezes, todas elas mais ou menos iguais, um curso intermissivo primário. No entanto, umas auriram, receberam, aproveitaram, tiraram mais proveito do curso do que outras. Por quê? Porque elas fizeram essa auto-reciclagem intraconsciencial. Entendeu como é que é? Você entendeu isso?
Então, esses efeitos, eles acabam reverberando, que a turma gosta de falar, reverbera na vida humana. Ele ressoa, ele ecoa, ele contagia, ele contamina a sua vida. Isso é importante. Mas é possível de fazer uma recém no extrafísico e depois ter que fazer a mesma reciclagem depois de ressomar? Aqui você tem que fazer tudo de novo. Porque o seu corpo é novo, a energia é nova, a genética é nova, a mesologia é nova, a sua formação cultural é nova. Tudo é novo. Então você tem que recuperar isso tudo. Por isso que eu dou tanto valor para a memória, retrocognição e o estudo que a pessoa tem que fazer pela conscienciometria. Entende? Mas essa é o estudo da Consus. Você já passou pela Consus? Passei no Consinco Baia. Ah, então. É, você é muito viva. É por aí. Agora, você já fez a prova geral da conscienciologia? Então, tá! Você está errado. Uma outra coisa, tem mais uma. Você já fez aquele curso, né? É porque você acha que você não estava aí, né? Por causa disso. Por isso que ela não fez. Mas aquele curso da imagística, a prova, também esse você tem que fazer quando tiver. Você agora está aí, não é isso? Você falou? Agora eu estou aqui. Então, ó, não tem jeito, eu vou te cobrar e vou pisar no pé e puxar a orelha. Tá, professor, vamos dar um jeito. Rosa aqui no Sim. B. É, página 35, a primeira linha da fatologia, o reconhecimento da consciência lúcida de haver concluído o curso intermissivo pré-ressomático, né? Sim. É, a minha pergunta é o seguinte, nós na condição que estamos, principalmente eu no caso, já teríamos condições de falar alguma coisa sobre o curso intermissivo ou seria muita audácia, não, petulância? Não, eu não acho que seja muita audácia. Agora, o problema é o seguinte, é falar coisa com coisa, né? Vamos ver a racionalidade, a lógica, a integração do pensamento coerente, a integralidade, aquilo que eu chamo de intraarticulação, entende? Do discernimento. Se tem, não tem problema nenhum. Tem muita gente aqui que fala com coesão e coerência. Eu confio na Rosinha. Porque é um tema do senhor, né? Não, aqui, o tema meu não. É tema de vocês. É, não, o que eu falo é assim, que o senhor mundo. Passou Quem sou eu, prima? Condomínio. É. Para nós falarmos, temos que ter pelo menos um percentual de coerência. Você está, né, parecendo um cara lá, os blogueiros que chamaram que o Valdo Vieira é um deus. Mas isso, você está rindo de mim, isso aí é pejorativo. É. Hein? Não, o cara uma vez falou que eu era deus. Eu virei para você não está errado. Eu devo ser um zilhão de deus. Se é que Deus existe, eu sou uma parte do processo que ele criou. Então, professor, nós somos eu não zilhão. Considero o senhor. Ele não está tão errado. Todo mundo aqui é Deus. Né? Ah, se for falar Deus desse jeito. Então, vocês para mim são deuses e principalmente deusas. Essa assim, segunda parte posso é mais falar? Importante. Eu não considero assim, o senhor um deus, mas considero o senhor um professor com uma vivência muito maior do que a nossa, várias passagens por vários cursos intermissivos. Logicamente tem não, muito mais é conhecimento assim, né? Que nós, né? Não é assim. É nesse sentido. Não vai muito nesse bico, não. O processo mesmo a gente tem que ver na hora. Agora eu queria resolver uma coisa com você. Você lembra de uma listagem que eu dei, inclusive, para você sobre os máximos da divisão do detalhismo, que eram 180, uma listagem de 180. Vocês estão usando isso na verbetografia? Valdo, sinceramente... Ah lá, o que que eu falei? É o limite ou não é? Isso aí é o limite do nível de cognição de vocês, eu acho. Eu estou chegando a 300. Lembra que eu falei que o dia que chegasse a 300, nós íamos levedar mais. Sabe o que eu acho, professor Valdo? Eu quero ver se eu chego nos 300. Aí eu vou fazer um curso em julho que a Invex me pediu. Isso que eu ia falar. Então, eles querem fazer isso, um negócio de planejamento. Um eu vou me basear na questão dos máximos, do detalhismo,
para falar com a juventude. Quem sabe que lá eu vou ter mais efeito. Porque aqui eu já vi que eu estou falando de zero. Isso, professor Valdo, a gente está pensando de fazer um verbetografia avançado, porque esse programa de verbetografia que a gente tem, ele é muitíssimo corrido, entendeu? Aí a gente está pensando de fazer aí nesse programa avançado a gente se vocês forem fazer, então eu vou fazer a caridade de fazer de pra dar gente uma primeiro. Cópia desses 300 para vocês. Aí nós temos que fazer, que eu tenho que ir lá. Está tudo manuscrito, eu vou ter que passar, dar para você, para você imprimir. Pra entrar. Mas esse curso que o senhor vai fazer... Eu acho que eu estou com 285, 286, por aí. Faltam poucos para 300. Entende? Lá o que eu dei para vocês foi 180, não foi? 190? Acho que foi 190. Ela nem lembra. Você, agora, Cátia, até você, Cátia... É muita lista. Ela está chorando as mãos. Eu já li uma vez para mim. Professor. Eu já li uma vez para mim. Você está vendo aqui? O que ela falou? Muita lista é o negócio do detalhe. Aqui, o que eu estava falando com vocês? O negócio do detalhe. Como é difícil. Você entendeu? Mas, professor, gente, olha as pastas que eu uso. Presta atenção. Vou mostrar para vocês. Olha aqui. Ó. Tem a pasta branca, papel, e tem uma pasta azul, que é outra coisa. Que essa. Ela é mais cheia, ela vamos dizer, por atacado, plural. Ela não é simples. A gente pode depois conversar com o senhor, o que a gente poderia fazer? Você está certo, é muita parte. Hein, professor Valdo? A gente pode conversar. A gente pode conversar depois, numa oportunidade, como é que a gente pode fazer esse curso avançado da verbetografia? Não, eu vou dar esse curso, porque aqui eu estava conversando com ela, cheguei à conclusão que seria bom para atender a meninada. Tá. Isso é em julho. Junho. Entende? É junho ou julho? Eles me deram aí a data, eu tenho lá marcado. Sabe como é que é? Nem sei se já está aqui, porque eu estou marcando tudo, porque o povo está me pedindo muita coisa ultimamente. É julho, acho que é no Congresso da Invex. 16 de julho, às 8 horas da manhã, Sinvex. Tá. Sabe, 16 de julho. Aí o senhor vai usar essa lista nesse curso. Esse aí eu vou ver se eu dou esse como a primeira aula de manhã. Então tá bom. Entende? Vou fazer ainda, bebê, não tem nada. Mas para esse curso... Agora até lá eu quero ter 300, só para chatear todo mundo. Mas para esse curso que a gente está pensando, do programa de biotografia avançado, o senhor acha que é bom fazer? Depois a gente precisa conversar o que é bom agora, fazer. Por enquanto, acalma deixa... tudo primeiro, esse povo todo, então, tá ver bom. Como é que é. Tá bom. Quantos já tem? Já chegamos a 130 pessoas? Já, dos que estão com essa conta. Está quase, né? Está quase chegando lá. É. Mas tem bastante gente assim que já fez o programa, que está mandando, antes de mandar para ela, está mandando para a gente fazer uma pré-revisão. Agora, esse aí tá que eu vou fazer para a meninada vai ser bom lá para a Invex. Mas a gente que é velhinho pode fazer também, né? Vocês podem. Agora, vocês podem também comparecer no curso, ninguém paga, né? Então, tá bom. Tem que pagar uma coisa, não sei quanto, tem uma taxa. Então, tá bom. Agora, nós vamos dar o curso aqui mesmo. Vai ser uma tertúlia de manhã e outra de tarde, aquele tipo. É dia 16. Vamos ver como é que fica. Professor? Sim. Tá bom. Você pode explicar que eu não entendi o que é esse 180, esses 300? Você pode dar uma palhinha? O que você acha? Vai pagar ou é gratuito? Põe a conta. O caso é o seguinte, deixa eu explicar. Você notou, você estava aqui quando eu comecei aqui, que eu li o cabeçalho do verbete? Ah, não. Mas quase todo dia, dependendo do verbete, ou o de hoje tem. Então, depois que eu dou todas as taxas e linhas e totais, etc., a classificação, eu coloco. A divisão do detalhismo tem 12 máximos. Então, o que eu dei foram 180 verbetes que tem na enciclopédia, no mínimo, 11 máximos na divisão do detalhismo. Agora, o que se passa? Hoje, nós já temos quase o dobro disso. Quem já faz quanto tempo? Faz uns 2 anos? Um ano e meio? Um ano e meio, por aí. Isso faz um ano e meio. De lá para cá eu aumentei, eu quase já dobrei o negócio. Agora, o meu plano era fazer uns 2.000 verbetes, naquela ocasião ainda não era 2.000, mas quando chegasse a 2.000 eu ter 300, que é uma média mais ou menos de 15%,
da enciclopédia com máximos no detalhismo. Isso mostra a profundidade do texto da enciclopédia. Entende? Por exemplo, esse aqui tem 12. Eu vou ver, você quer anotar aí? Anota aí para você colocar o que, que é que seja máximo. Uhum. Então, faz só assim, ó, tica aí. Você está com a caneta? Então, tica. Sinergismologia. Principiologia. Tecnologia. Laboratoriologia. Colegiologia. Binomiologia. Trinomiologia. Antagonismologia. Politicologia. Filiologia, holotecologia e interdisciplinologia. Aqui ó, tem 4, 8, 12. Agora, ó, além disso, ainda tem um máximo, que o detalhinho tem mais de 20 itens. Se tem 20 itens, já é o máximo. Agora, ele tem. Agora, o que, que é que significa esse máximo? Cada um desses que eu te falei, isso aí são as, vamos dizer, as logias do processo. Cada logia dessa, cada tópico desse aqui, que são as divisões, lá dentro da divisão, tem no mínimo 7 itens enumerados. Você está entendendo? Isso é o máximo. Mas, por exemplo, aqui é capaz de ter alguns que tenha mais de 7. Deixa eu ver um só aqui, ó. Trinômio. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Por exemplo, o trinômio tem 8 em vez de ser 7. Você começou a entender? Agora, o que, que é que isso é importante? Você vai fazer um verbete. O verbete que você vai falar sobre curso intermissivo. O que, que você faz? Você vai pegar a listagem que eu dei, que tem tudo mastigado, os totais de cada coisa, a especialidade, está tudo mastigado, só falta deglutir. Então você pega ali e vai pegar, não, eu preciso de ver o verbete e tal. Você chega lá no verbete e vai ver o que é que está falando. As suas ideias vão, ó, expandir tudo na hora. Agora a turma ainda não entendeu isso. Então eu já falei que isso aí é a base de cognição, é a fronteira da cognição da turma aqui. A turma está começando, chega até lá, mas ainda não deu, nem a turma que está mexendo. Eles não conseguiram entrar nela. Olha, nós já temos 128 então, viu, Rosa? 128. Então já é muita gente. A gente já pode começar a mexer com isso. E conta, esse aqui. Ah, esse é o nosso? É, eu vou te. Depois você vai dar isso pra gente. Já pode ficar. Ah, esse pode? Senhor, é. O último. Esse bloco, então é o próximo. É o, é. E conta, quando acabar esses mil, já pode entrar esse? Esses são os que estão sendo trabalhados. Agora, né? Me conta, quantos novos tem aqui? 7. 7 novos? É. Aí totaliza então os 128. Ah, é, tem uma opção de nome aqui diferente. Realmente tem. Esses com asterisco são os novos. É. Agora a Adriana está aqui, ó. Estou vendo aqui. 3 vezes. Quanto você já fez com isso aqui? 21. Gente, olha aí, como é que é? Vocês vão chorar de inveja? Vão dar cotoveloma? 21 ela já fez até agora. O que vocês estão esperando? Que vergonha. Por exemplo, eu ter feito 2.100 não quer dizer nada. Ela fazer 21 é uma coisa fora de série. Isso aí é muito sério. Eu não, porque estou mexendo com isso quantos anos. Então, como é que nós ficamos com isso? Agora, eu queria pedir uma coisa para você também, Rosa, já que nós estamos conversando isso aqui. Tem jeito de você me emprestar de hoje para amanhã o manual da verbetografia? Vocês me emprestam isso? É só de hoje para amanhã. Eu queria fazer uma observação lá nas minhas coisas, mais sério. Agora, o Alexandre Nonato não veio não, né? Então, depois você me empresta. Você deixa lá para mim. Vai ser bom. Eu não achei os livros lá, não. Vou conversar com a Graça se ela pegou. Ah, foi. Então pergunta, porque eu não vi lá não, tá? E esses livros são muito importantes, mano.
O que recomenda para as pessoas alérgicas à poeira que precisam pegar um livro na biblioteca, que muitas vezes se encontram sujos de poeira, maltratado, com folha dobrada e riscada? Usar máscara. Tem muita gente que usa máscara. Usa máscara que melhora o processo da alergia. É, a poeira é máscara. A máscara tem máscaras especiais para isso. Deve ser aquela que tapa a cara toda. É o ideal. De que modo podemos favorecer o despertamento matutino de adolescentes que estão desperdiçando seu precioso tempo de férias? Nas vidas passadas do senhor, em que tinha dificuldade no despertamento matinal da desperticidade, quais eram suas técnicas para ter mais lucidez nas primeiras horas do dia? E hoje, quais são essas técnicas? Olha, meu caso todo é o seguinte, o que eu uso o tempo todo é manter o máximo de lucidez o máximo do tempo que eu posso. E quando o corpo pedir para repousar, eu fazer repouso. Eu faço algum repouso desse jeito, de qualquer maneira. Esse é o motivo que eu uso a siesta. Quando acaba a tertúlia, eu vou lá e deito. Isso não seria o ideal. A coisa mais fácil que tem é a pessoa comer e dormir. Mas não é o ideal por causa da cabeça dela. Agora, eu não. Passam 2, 3 horas quando eu vou dormir. Agora, eu durmo geralmente é 30 minutos. E eu acordo com a corda toda. Isso aí é que é o ideal. Agora, a mesma coisa acontece de madrugada, que eu gosto mais de trabalhar. Que eu vou dormir lá para as 9 horas. Aí eu durmo aí 4, 5 horas. Acordo, eu posso trabalhar 4, 5, 6 horas até 7. Eu trabalho no mínimo 3, no mínimo. E 7 horas no máximo de madrugada. Essa noite, por exemplo, eu trabalhei 3 horas. Agora, logo depois também... Eu acordei, vesti a roupa, tudo, tirei o pijama, tudo. Trabalhei mais 3 horas de manhã. Entende? Assim eu vou emendando a situação toda. Agora, o que, que se passa? Uma coisa muito séria que tem nisso é a motivação. Agora, dentro da motivação, a coisa mais séria que tem é a pessoa estar com alguma coisa que aumenta o cabedal de cognição dela. Se tem coisa nova que vai melhorar o modo de eu entender as coisas, eu fico enfoguetado com aquilo. Então, a motivação aumenta. É isso, então, que eu recomendo aí para a turma, ver o que é que pode fazer. Agora, essa técnica, por exemplo, de descansar 20, 30 minutos aí, você recuperar a situação, se a pessoa começar a fazer isso mais jovem, o jovem que eu estou falando assim, aos 40 anos, quando ela chegar de mais idade, na terceira idade, ela vai longe. Que isso aí funciona. Que ela cria o hábito. Aquilo ajuda. Qual a característica mais marcante do intermissivista que não gera dúvida de que o mesmo é intermissivista? É a hora que eu tenho retrocognição. Mas isso não é para qualquer um, não. A hora que eu tenho retrocognição, acabou, não discute. É igualzinho o povo que chega para mim e começa a falar aquilo que eu não falei nada para eles. Tem gente que já falou coisas que eu não tinha falado sobre o curso intermissivo. Falaram para mim. Eu fiquei com a cara de tacho, né? Assim, que vergonha, né? Sou inútil. Você está entendendo? Mas, por exemplo, aqui, ó. Olha só, aqui, ó, nós tivemos lá no Instituto aquela moça, por exemplo, que chegou e começou a falar a vidas passadas dela, que ela trabalhou comigo. E outra coisa, ela era um homem e era funcionário praticamente meu, trabalhava comigo, gostava muito de mim. E outra coisa, ele era inválido. E a moça lembrou de tudo, sendo que ela não sabia daquilo, porque eu nunca tinha falado nada para ninguém, porque o rapaz era inválido, você sabe da história. Agora então veja, o caso dessa nossa amiga, aquela que apareceu agora recentemente, falando sobre o negócio lá, inclusive o sócio do Pombal e Pandeiro. Não, ela me falou um monte de coisa. Agora veja, se a pessoa vem com um amparador, até eu, né? Se a gatinha lá em casa aparece com um amparador, então o problema todo é arranjar um amparador. É que a gente não compra isso em supermercado. É um pouco difícil, mas o negócio é muito sério. Na internet também não está adiantando muito, viu? Tem que trabalhar mesmo é com assistência. Onde tem amparador é na assistência. Então, vamos entender isso, a retrocognição. Na questão do intermissivista,
das coisas que eu tenho visto, sentido, vivenciado, isso é melhor. Entre nomeologia, página 36, os trinômios ideia original, experimentação, síntese, e causas com causas e efeitos. Poderia explicar mais sobre esses dois? A ideia original. A ideia original é quando você vê uma coisa que é nova e que não é nova apenas para você, mas ela é nova de um ponto de vista geral. Agora, então, você vai fazer a experimentação e com aquela ideia original e a experimentação sobre ela, você tira uma síntese. Essa síntese, então, ela pode fazer uma série de vieses, de neovertentes, de neoperspectivas, neoconstructos. Então, a situação muda tudo. Agora, causas com causas e efeitos. Você quer falar com você que gosta disso? É, um dia desse eu te pedi, né? A mesma coisa. Causas com causas e efeitos. Tem até o verbete com causa extrafísica, né? Que é aquilo que é a causa da causa. Então, você tem a causa, tem aquela causa concomitante, que é a concausa, e os efeitos. Então, você, para você ter toda a cosmovisão sobre determinada situação, determinado efeito, você não vê só as causas, e vê principalmente dessas com as causas, são as extrafísicas, que estão por trás, são os bastidores dos fatos. Tenho auto-pesquisado sobre retrocognições e tenho praticado a OUVE também, e tenho quase que diariamente sonhos precognitivos e os anoto. As cenas desses sonhos acontecem exatamente na cena da vida real. Poderia comentar sobre esse fenômeno também? Não, aí eu preciso de ver como é que é sonho entrosado com a sua vida real. O que é isso? Se tem alguma precognição, o que é, de que modo que é. E outra coisa, preciso de ver também a qualidade dos temas. Os temas têm que ter uma qualidade nobre, elevada, avançada, evoluída, cosmoética, porque senão não adianta nada. Se você começar a ter sonho que não tem essas qualidades, isso é pesadelo, isso não resolve nada. Deve se examinar o tipo. Existe a possibilidade de um idoso de 83 anos com doença de Alzheimer recuperar a lucidez extrafísica passando pela segunda dessoma? Qual deve ser a postura de uma filha diante dessa situação? Olha, tudo isso é possível sim. Mas agora, cada caso é um caso, tem que ver como é que ele vai reagir. Porque às vezes a pessoa demora até recuperar a situação. Ela fica obnubilada, como eu estava falando aí antes. Então isso se examinar cada caso. Agora, por exemplo, se a pessoa, ela teve algum período da vida dela, alguma vida intelectual de muita intensidade, isso pode ajudar, mesmo que ela tenha ou esteja com a doença de Alzheimer agora. Sou Sampaco e gostava de saber o que isso significa, gostaria de saber o que isso significa em matéria de parapsiquismo e quais as implicações dessa condição na minha vida. Não, isso aí é um processo oriental que eles acham que a pessoa às vezes tem algum problema de clarividência que mexe no fronto chakra. Devido ao problema, você sabe que o processo do cérebro aqui, ó, da nuca, tem relação com o problema da parte visual da pessoa. E isso também tem relação com os lobos frontais que a pessoa tem. Então eles acham que o Sampaco deve dar alguma alteração nisso, mas isso não tem nada provado até agora, não. Isso tudo é elucubração. A gente está aí para fazer pesquisa. Fiz o teste para saber se sou uma intermissivista. Das 10 questões, 6 se ajustaram ao que penso e sinto. Diante disso, fiquei me perguntando, qual o meu papel aqui? Que responsabilidade posso ter assumido intrafisicamente para ter assumido e posto em prática? Tenho a sensação de que preciso fazer algo e que estou perdendo tempo. Esclareça essa questão, se for possível. Aí o negócio é ir para a Apex, né? Quem é da Apex? Cadê o nosso povo da Apex? Tem alguém aí hoje para falar? Faz favor, fala aí. Fala quando é que vai ter o curso, como é que é, etc. tal, que a pessoa é de São Paulo. Não, professor Valdo, é só uma pergunta. Eu não sou da Apex, não. Deixa eu passar. Hein? Ah, não, ele quer fazer pergunta.
Então o problema todo é o seguinte: quem é que sabe aí daqui? Você não está aí. Não, eu falo do balanço existencial, que agora no período do carnaval. Então os interessados podem vir, né, no carnaval para fazer esse balanço, que vai fazer, é um curso que já tem vários anos, vai ajudar muito. É, e é feito para entrevista e vista. Professor, essa nossa amiga, ela tem 30 anos, ela é de São Paulo. Professor, agora, não vai ter nenhum curso desse da Apex lá em São Paulo, não? Tem sim. Quando é que vai ter? Eu não sei o dia, mas a pessoa deveria entrar no site do IPC entra São no Paulo. Site, chama que dá certo, não é isso? É, ou então liga lá, porque eu sei que tem e eu acho que é em março, não tenho certeza. Ah, então tá. Então tá, posso falar o site? É o www.apexinternacional.org. Então tá, por aí a gente atendeu a nossa amiga lá. Professor? Sim. Aqui, aqui no P. Rodrigo. Oi. Rodrigo, professor. Não, olha lá, é você lá, olha lá, olha lá. Ah, sim. Professor, é que o senhor diz que a maioria do pessoal que está na Conscienciologia é intermissivista pela primeira vez. Então, quer dizer que fez o curso primário do intermissivista e, por acaso, escolhemos todos nós a renascer nesse curso no Brasil, porque já estava previsto que o senhor ia fundar a Conscienciologia, o CIAEC, essas não, coisas? Não, alguma coisa pode ter tido, mas não tanto. Nós estamos cheios de gente aqui que é do exterior também, que não é daqui. E nem é do Paraná. A gente é do primário? Ou do... Não, tudo é primário. E... Porque os cursos intermissivos são novos na Terra, assim. Então. E também, só uma curiosidade. Ah. As edificações onde são feitos os cursos intermissivos, por acaso, tem uma aparência branca, futurista, como tertuliário? Alguns prédios são redondos não, também? Isso aí depende do local que você está e qual a comunex. Tem elevador esvaria, também? Né? Não tem nada desse negócio. Esquece as máquinas. Você está muito interessado em máquinas. Esquece. Eu acho que era retrovisão. Pensa que extra fisicamente é ataque ritmia. Olha o que a gente quer falar com taquirritmia. Pega depois na enciclopédia. O quê? Taquirritmia. Pensamento rápido. Auto-taquirritmia. Pensamento não é só pensamento, não, é tudo. Taquirritmia. Olha lá que isso aí vai te esclarecer. Isso aqui é importante. O Valdo. Pode falar. Tecnologia. A técnica da TARES e a técnica da cosmoética destrutiva. O senhor poderia ampliar para a gente errar menos na TARES e na cosmoética destrutiva? A técnica da tarefa do esclarecimento é você esclarecer tudo que você puder, desde que você não faça estupro evolutivo e nem também que você não vai fazer uma coisa sem diplomacia. Então, o processo é esclarecer para diplomaticamente. Mas, conforme o caso, às vezes é necessário saber fazer impactoterapia. A impactoterapia vai em cima. Então, depende do que é. Eu, às vezes, faço a impactoterapia que o povo acha ruim. Tem gente que acha que devia me levar até para as barras do tribunal para reclamar. Mas, veja... No fim, é o jeito de dar algum resultado. Porque você sabe, até a gente falando aqui a coisa mais ampla, tem dificuldade. E outra coisa, eu não culpo ninguém por nada disso. Não. Nós temos que pensar o seguinte, a gente trabalha demais com muitos conceitos simultâneos aqui. É muita coisa, como a Kátia falou, é pasta demais. Ela tem razão. É muito serviço, é muita coisa. Como é que fica isso? Isso dilui dentro do processo. Alguma coisa escapa. Então, a gente tem que ver isso aí com calma. Agora, na cosmoética destrutiva, isso aí é fácil. Se a pessoa começar a pensar, ela vê logo. Eu não vejo muito problema nisso. Que é você, que tem uma coisa que está tudo errada, você tem que começar limpando aquilo e colocando outra coisa no lugar. Que é o problema da anti-estigmatização. Por exemplo, olha o Rio, como é que é? Eles vão mexer na rua 13 de maio, bem no centro do Rio. Os caras começaram a ocar um edifício, tiraram todos os pilotis internos do edifício, o negócio caiu. É óbvio.
Diz que a dona, quando chegou lá e olhou, que só tinha as paredes de fora, não tinha nada de sustentação por dentro. Agora, terceiro andar, o edifício é abaixo, é lógico. Aqui, um edifício feito há muito tempo, coisa mais antiga, não é dos novos. Eu conheço essas coisas, toda a engenharia do Rio, porque eu tenho vários imóveis lá, e tudo imóveis mais recentes que eu acompanhei a construção. A boa parte deles, senão eu não sou besta. Agora, eu sei como é que é isso, é difícil, pelo seguinte, num dos meus apartamentos lá, da Visconde Pirajá, torres, né? Eu sempre comprava nas torres. Então, o que que se passa? Naquela torre, então, uma vez, eu tinha, ainda tem ainda, são dois andares, mas para ficar fácil o aluguel, a gente tampou um andar, então ficaram dois apartamentos, dois andares separados. Agora, o que que se passa? Nessa ocasião, eu usava uma espécie de cobertura com os dois apartamentos simultaneamente. Aí, um deles, que era o de baixo, eu comecei a atender o povo. Agora, a Pia Steiner, que é a mãe da Andréia, ela hoje já está dessomada, mas ela trabalhou comigo muitos anos. Então, um dia ela chegou lá e falou assim, Valdo, você colocou livro demais com as estantes aqui, esse andar vai cair, esse prédio vai ruir. Eu estou com medo de ir agora na sua casa. Ela ficou com medo de continuar trabalhando. Aí eu chamei, coloquei ela lá, senta aí, eu vou te dar uma aula de arquitetura. E comecei a falar na matemática do assunto. Tudo que eu fiz aqui foi estudado com arquiteto, com a matemática, com isso, tudo. Aí ela falou assim, não, se o negócio é do jeito que você está falando, está certo, vocês examinaram tudo. Agora, Pia, eu vou falar uma coisa que você vai perder o caminho de casa, muito pior do que isso que você falou. Pensa bem agora, na hora que eu começar a receber o povo que eu vou pôr aqui, eu recebi até 60 pessoas. Olha, multiplica o peso de 60 pessoas junto com os livros e as estantes. Aí ela falou assim, mas Valdo, como é possível? Eu falei, não, já estudei isso também. Eu não posso é passar desse número. Mas olha, aqui mesmo querendo, não dá para passar, porque encheia demais. Agora, eu cheguei a atender 65 pessoas lá. Não teve nada, não abalou nada, não rachou parede de nada. O negócio não caiu nada. Abalou foi a cabeça do povo. Entendeu? Mas o edifício mesmo, não. Agora, tudo a gente tem que pensar. Eu tinha lugar lá, na época que eu estava comprando imóvel para ver as coisas, que era o meu processo de investimento, que é o que eu sustentei e sustento até hoje, né, meu negócio. Eu fui olhar, tinha edifício que eu cheguei e caí fora na hora, não me interessou mais nada. E teve um deles também, que eles começaram a fazer, mas não estava de acordo, eu vendi praticamente quase que na planta, na hora que estava começando a fazer, isso no Leblon. Eu não confiei na estrutura, o que eles iam fazer. Eu assim, eu não vou entrar numa dessa. Outros também que eu tive outros, na Barra da Tijuca. Agora, cheguei lá e julguei energia, assim, na hora que eu estava, nos últimos dias, para terminar o edifício. Aí, senti que tinha alguma coisa, passei o negócio para frente. O cara que pegou, eu ainda falei com ele, não estou, porque eu estou sentindo que tem alguma coisa, não sei o que é, você examina o que é. Agora, ficaram lá mais de 10 anos sem resolver o negócio e ninguém pôde ocupar os apartamentos. Vocês lembram de um negócio que teve na Barra da Tijuca? Que tinha... dois edifícios daquele. Agora, eu vi o negócio antes. Essa é a minha mania, né? O povo chamava que eu era maníaco. Valdo, mas você compra coisa, você quer ir lá ver o que é que eu estou falando? Quero. Por que não? Eu estou comprando, eu tenho direito de saber. Agora, esse do Leblon, por exemplo, eu vi que tinha uma coisa errada nos elevadores. Agora, esses lá da Barra da Tijuca, eu senti que tinha uma coisa no ar. O olho pensando. Vocês lembram? Tinha um cara que foi depois até para cadeias, que queriam levar para cadeia, que atrasou tudo. Pois é, é isso aí. Agora eu passei o negócio e ainda falei, olha, eu não vou, não quero. Os apartamentos ainda estavam começando. Passei tudo. Fiquei livre daquilo. Agora, esses três apartamentos, ó, isso aí foi muita inspiração e senti as energias. O do Leblon era uma belezinha que eles estavam fazendo lá. Eu fiquei entusiasmado quando eu vi a planta. Quando eu cheguei lá para ver a construção, não dava.
E já estava só para colocar os elevadores, tudo pronto. Eu passei para frente. E passei assim, não queria saber de ganhar dinheiro, nada com isso, não. Passei do mesmo preço, tal, mesmo custo, para ficar livre do negócio. Então, o Rio de Janeiro está cheio disso. Não é fácil. Está cheio de prédio assim. Agora, vê, se esses novos que eu trabalhei eram desse jeito, pensa bem nos antigos, como é que não eram. Agora, uma pessoa chega lá e começa a tirar as paredes internas do prédio. Isso é loucura. Tem que cair. O negócio não é fácil. Agora, parece que esse prédio tinha 18 andares. Tem... É, esse que caiu tinha 18 loucura, e o outro 10 ou 9. Pois né? É. Mas agora no eu Rio... Tenho esses meus dois lá são 17, são 16 andares. Agora, professor Valdo, eu acho que tem o lado... Se é que se pode dizer que é um lado bom, mas enfim, é um ponto que é esse alerta para a população do Rio em especial, porque eu vejo que é uma coisa interessante no Rio de Janeiro, pela condição da cidade, da praia, da paisagem, da beleza natural, em geral as pessoas dão muito pouco valor a essa questão técnica de construção, de espaço, de obra. É tudo muito assim, no jeitinho, no puxadinho. Todo mundo faz tudo de qualquer maneira. E a prefeitura, ela fica muito preocupada com detalhes, com apurrinhar a vida de quem está fazendo coisa Você pequena. Você já viu isso no... É, então, e não vê pele, o elefante, né? Passando, que é esse tipo de obra em grandes empresas que não tem uma fiscalização preventiva, agora, né? Ó, o Rio, em matéria de imóvel, tem de tudo, né? Eu já contei aqui o caso daquele apartamento. Eu estava procurando um apartamento para um amigo meu comprar. Sabe, não era para alugar, não, comprar. Então, nós fomos. Então, em Copacabana, nós fomos no lugar, que o prédio era muito bem feito, tudo arrumadinho, eu entrei. E ele estava lá. Agora, chegamos lá, o apartamento era até grandinho, bem arrumado, mas o problema todo é que tinha sido um artista. O artista renovou o apartamento todo por dentro do jeito que era. Uma loucura aquilo que estava lá dentro. Aí, não deu. O local até era muito bom, o preço convidativo. Agora eu virei para ele, vocês estão vendendo é por causa do artista, né? Porque ele... O artista é uma coisa absurda. Teria que ir lá para ver o que, que ele fez. Ele deixou marca no apartamento inteiro, em tudo que ele fez. Agora, era desde o melhorar, por exemplo, o estofado das coisas, tudo ele mexeu. Você chegava e falava assim, não, aqui passou o Salvador Dali. Alguma coisa aconteceu. Então, o Rio está cheio disso. Isso é em Copacabana, um apartamento que não é de julgar fora. É apartamento de 3 quartos, você está entendendo? Coisa séria. Mas professor, você não pode confiar, não. Tem muita coisa séria. Não. Professor, aqui não há. Eu tenho mais uma pergunta. Em legislogia, na página 37... Tem a lei da afinidade regendo os reencontros intrafísicos pró-max pró-exis. O que eu tenho a dúvida é na melhor identificação dos integrantes do grupo Karma e do grupo evolutivo. Como diferenciar bem? Você sabe max pró-exis o que, é que significa, né? Seria pró-exis em grupo. É a programação existencial em grupo. Agora, aqui o que a gente está falando é o seguinte... Os reencontros intrafísicos, geralmente, nesse processo, já houve um reencontro ou encontro extrafísico. Agora, aqui, às vezes, eles marcam para ter um encontro intrafísico. Por exemplo, a CCCI tem uma série desses encontros com uma série de grupos que se encontram, entende? Para fazer isso. Então, isso aí depende do nível de afinidade, entende? O rapport que as pessoas têm, a empatia recíproca dentro da situação, isso tudo aí funciona demais dentro do olho pensando das pessoas. É, porque eu tenho a dúvida no seguinte sentido, é como identificar que um indivíduo, ele é do grupo evolutivo Não, é e outro ideia. Do grupo karma. Olha ver se ele está trabalhando as mesmas ideias que você. A sua programação existencial bate exatinho com o objetivo da programação existencial dele? Se uma pessoa está fazendo uma coisa para aqui, o outro está para cá, não tem nada a ver. Mas agora, se os dois têm uma convergência, os interesses confluem para o mesmo objetivo, é lógico que dá uma programação em grupo.
Por exemplo, eu tenho uma programação em grupo com a maioria do povo aqui, que é o problema da conscienciologia em si. A neociência é conscienciologia. Isso, ó, pega todo mundo. Entende? Agora, é lógico que muitos de vocês tiveram contato comigo, por isso que o povo chega e já sabe. E outra coisa, é impressionante, a hora que vê uma menina de 9, 10 anos e ela tem noção dessas coisas. Uma coisa muito interessante é o seguinte, devido ao processo hormonal, você sabe que as moças ficam mais maduras antes dos rapazes, né? As jovens. Então a maioria do povo que aparece mais cedo aqui, tudo é menina, não é menino. Menino, geralmente, quando vem que é fora de série, já tem uns 13 anos. Agora, a menina, eu já vi com 9 anos. 9, 10 anos é comum vir, já sabendo de muita coisa. Agora, menino, assim, quando vem, que é fora de série, quase sempre é 13 anos. É adolescência por aí. Agora, é interessante a gente ver o processo hormonal e o problema do ginossoma, como é que funciona nisso. A maturidade antecipada, prematura, entende? Mais recente. O que é que você queria? Na página 35, em parafatologia, na terceira linha, o senhor menciona as relações interconscienciais intermissivas e, na sequência, paramentalidade intermissiva. Você poderia aprofundar esses dois conceitos? Com relação às relações interconscienciais intermissivas, eu queria especificamente saber que tipo de efeitos na vida humana essas relações interconscienciais geram. Isso aí gera muita coisa, principalmente por isso que eu estava falando, o processo da afinidade. Se as pessoas têm afinidade e elas vão procurar os mesmos interesses, com os mesmos objetivos, isso aí pega muito forte na situação. E a paramentalidade intermissiva é aquilo que a pessoa teve lá, o nível de lucidez que ela alcançou, como era o processo dos megacons, os cons magnos que ela teve lá. Isso aí reflete no processo da vida humana aqui. Então, isso é seríssimo. Tem como nós identificarmos algum nível, algum tipo de reflexo mais proeminente? Olha pelos assuntos, os temas de interesse. Temas de interesse. Aí é a confluência, é aquilo que eu falei com ela. Agora, ó, eu quero agradecer ao Ari, que está aqui junto com a Nilce, o seguinte, que você, por incrível que pareça, você vai permitir que a gente, de vez em quando, pegue as orquídeas, faça a exibição da orquídea aqui na entrada lá da casa e depois a gente devolve. Porque disseram que você não abre mão de nada, que você é pior do que mão de vaca sobre as orquídeas. E ele topou a parada quando falou que era lá em casa. Olha, eu estou abismado, estupefacto, astonished com você. Isso é uma coisa impressionante. Ele permitiu que as afilhadas, as filhas dele, as orquídeas, saíssem temporariamente para serem exibidas aqui embaixo. Vai sair das alturas do orquidário para vir para essas baixuras da nossa casa. Eu quero te agradecer. A Marlene me explicou hoje que você vai permitir. Você sabe que ele gosta muito de orquídea, mas não é só ele, né? A gente também gosta. Quem é que não gosta de orquídea aí? Me fala, porque eu vou tomar providência. Eu já tive hoje conversando com um rapaz que está refazendo, está reformando lá. É. E a ideia é realmente, à medida que for florindo as orquídeas, isso, nós vamos... Esse era o plano que eu dei já há um mês atrás. É, exatamente. Era o seguinte, nós vamos trazer flores e fazer uma exposição enquanto ela durar. Aí renova. Exatamente. Vem com outras. Então, as orquídeas, nós já penduramos orquídeas. Você viu uma das orquídeas que tem lá em casa? Você viu hoje? Vi. Você babou lá? Se de pôr o babadouro na hora que vai entrar. Porque senão a pessoa molha tudo lá, não pode. Tá certo? É, mas acontece que as minhas orquídeas não têm a energia que o senhor tem, né? Não, tem, porque eu estive lá. Eu passei energia no orquidário, naquele negócio todo. E no dia que eu fui, só tinha duas orquídeas com flores. Pois é, mas olha... Tudo está começando.
Eu quero comunicar ao senhor que a partir da data que eu me transferi para cá, certo, eu vou inclusive dobrar aquele orquidário nosso e nós vamos transformar isso aqui no orquidário total. Não, vai ser o máximo. Você sabe, gente, ele tem uma ideia correta disso. A maioria do povo não tem aquilo que o Ari pensa. A orquídea, ela pode fazer um cenário que cria mudança da energia. O povo ainda não sabe o que é isso. Aqui eu já falei isso uma vez, já faz muito tempo eu falei desse negócio de orquídea e de flor aqui. Agora, é isso que eu quero fazer para ajudar a Rose Garden, que ela está nos ajudando muito aí no processo estatístico que eu tenho acompanhado, inclusive nas minhas coisas lá de OFIEX, o problema junto com a turma aqui está sendo assistida aí, a mega euforização, tudo ela está trabalhando, esse povo que está vindo da Interlúdio. Agora, nós fazendo um jardim, ou pelo menos um processo, que é o que eu chamo o fitolab, receptivo para ela, isso é uma homenagem a ela, ela vai ter o fitoectoplasma. Ótimo. Agora, as orquídeas, por exemplo, essa orquídea que está lá é uma das mais bonitas que tem aquela, eu não sei se chegou a ver. É, eu vi sim, eu estive lá. Aquilo é o máximo, a beleza, ninguém pode falar daquilo. A delicadeza, a perfeição, o problema que tem aquilo, a ideia que dá do processo. Professor, falar em orquídea em Rio de Janeiro, não sei se você está sabendo, tem um projeto, eu tive há pouco tempo no Rio, que está em prática, eles estão colocando orquídeas em todas as árvores do Leblon. Pois e é impressionante como está modificando. Mas olha, a Marlene está fazendo carioca, isso aqui faz anos. Também, né? aqui faz anos que a Marlene faz isso. Por exemplo, aquela tem ave, inclusive aquele pê, que tem as orquídeas todas de pendurada nele de todo lado. Agora, nós temos que fazer isso geral, esse aqui é o plano nosso. Agora, lá em casa não, lá é outra coisa também. Nós vamos de pendurar as orquídeas e vamos expor a orquídea em cima desse tipo de exposição, que é o que está havendo lá, né? Com as pedras brancas embaixo. A pedra branca é a minha técnica, essa é minha, que é a que eu gosto, que chama a atenção, é a brancura, brancura rinço na terra. Aquilo ajuda. Ouvi e fiquei surpreso o senhor citar algumas figuras religiosas como sendo espertas. Poderia comentar o paradoxo religiosidade, esperticidade? Poderia também comentar sobre, como alguns afirmam, a possibilidade de Henrique José de Souza ter sido um serenão? Não, não é não. Ele, pelo contrário, tinha muita coisa ainda de tipo de iniciação e os processos rígidos dentro desse problema. Faltava racionalidade do processo. Falou muito em racionalidade, mas não vivenciou tanto. Agora, essas coisas existem, depende da ficha evolutiva de cada um. Outra coisa, quem é que ainda não passou pela religião? Todo mundo já passou por isso. Você acha que os serenões que existem na Terra também não foram religiosos? Foram, é lógico. Mas não ficaram naquilo, caíram fora. Saíram fora das seitas. Irei me formar em medicina esse ano e pretendo seguir a área de neuroradiologia. Penso em construir minha Proex em Natal, visando produzir pesquisa junto ao projeto do Nicoleles e ampliar a ação do intercâmbio. Qual a sua opinião em aliar pesquisas dentro da neuroradiologia com o processo consciencial? Olha, eu assino embaixo, vai em frente. O rapaz tem 23 anos, é do Rio de Janeiro. Fala alguma coisa aí que é da sua área. A neuroradiologia é uma subespecialidade da radiologia, muito, vamos dizer assim, interessante, que está crescendo muito em função do avanço tecnológico. Eu acho que é uma boa estratégia. Você vai estar junto de um centro de ponta, um centro de pesquisas de ponta. Eu sei que em Recife tem uma área muito interessante também, principalmente na parte de intervenção, de neuroradiologia, radiologia intervencionista. Então, você pode também fazer um elo com Recife. Mas eu também concordo, é uma boa estratégia. O Sampaio seria uma tendência a ter clarividência ou não a ter? Não, é a ter. A pessoa ampliar a clarividência. O senhor comentou sobre a sensibilidade do mato, dos índios, especialmente a sensibilidade apurada dos xamãs. Nos povos da Polinésia, o senhor também constatou uma sensibilidade dos kahunas ao mar? Não, eu vi alguma coisa, mas com kahuna não. O que eu vi mais foi no Hawaii,
eu vi foi os processos de cura, heterocura, feito com energia em cima da pinta, em cima de prontidão, em cima do lance. Aquilo é que era impressionante. De que maneira as hidroenergias interferem significativamente no parapsiquismo? Não, interferem em tudo. É um processo muito sério. E a hidroenergia funciona porque existe muita água na Terra. Então, isso posiciona o processo, melhora. Aqui, por exemplo, em Foz do Iguaçu, tem as 7 tipos básicos de energia. E a hidroenergia é uma atração turística, devido às cascatas, né, das cataratas. Tem um monte de nome que pode falar para isso aí. Então, é um processo sério, a energia que nós temos aqui. Aqui é um chakra da Terra, por causa disso. E a maior prova que nós temos é que nesse local que nós temos, tem o local de impulsão da geoenergia lá perto da nossa holoteca. Isso também é um caso para se pensar. Professor, sim. Aqui, por favor. Como a gente pode diferenciar se as ações e traços da Consim são de natureza intermissiva ou da paragenética dela? Aí o problema é ver qual a raiz mais profunda. Se a raiz é mais profunda e a pessoa tem tanta, assim, ó, ela domina aquela área, ou aquele assunto, aquela manifestação, aquela condição, aquele, vamos dizer aí no caso, aquele talento. E se ela domina aquilo de uma maneira assim profissional, isso é paragenética. Agora, se ela tem uma certa tendência, mas aquilo ainda é muito superficial, isso é recente. Então, o problema é ver a raiz. A raiz, ela tem uma, vamos dizer assim, uma condição que mostra a radicalização do processo, a origem mais profunda da manifestação. Entende como é que é? Então, a gente tem que ver isso. Uma das coisas mais difíceis que tem, mas que é mais fácil para a pessoa constatar e diagnosticar, é o que diz respeito ao mental sombra, que diz respeito a discernimento. Que discernimento com o mental soma mexe com o temperamento. Se toca no temperamento, é porque o processo é paragenético. Então, por exemplo, todos nós aqui, ó, essas grandes estrelas e stars que nós temos aqui em matéria de conhecimento, isso é paragenético. A sua facilidade, por exemplo, para estudar, eu que te conheço já há muitos anos, é paragenético. Agora, é uma vergonha se essa sua vida, se não fizer alguma coisa palpável dentro do autorado. Se você não fizer, não quero ser pulga na sua pele quando você dessomar. E você tem que dar um jeito nisso. E outra coisa, acabar com as molduras. Você, se não tiver cuidado, você entra nas molduras. Você tem uma certa tendênciazinha. Olha, corta as molduras. Ah, esse eu estou falando para ele, porque faz anos eu falei isso para ele. E ele andou consertando muita coisa da vida dele. Mas também já teve as experiências dele, sempre é bom. Andou batendo a cabeça, mas me dá uma ideia de moldura aí, pode... Não, a moldura aí você tem que examinar com você aquilo que seja secundário, aquilo que não tem tanto interesse, uma coisa que seja, vamos dizer, superficial, supérfluo, um extra que você não tem aplicação. Por quê? Todo mundo que tem versatilidade e polivalência, principalmente dentro da área mental somática, de discernimento no paracérebro, é muita coisa que vem em cima da pessoa, ela fica afogada, ela sufoca. Então, essa sufocação tem que ver o que é que está em excesso. Tem que abaixar a poeira. Você tem que caminhar sem neblina. Céu de brigadeiro, margem almirante, entendeu? Feito pela sua cabeça. Quem mantém o olho pensando é você. Então, você tem que começar a pensar muito nisso. Outra coisa, que deu 50, 100, 200 verbetes, nós estamos esperando. Que deu livro, nós estamos esperando. Que é isso? Como é que está? Tem verbete aí em fase de revisão, estamos desovando aí. Está, né? Anteontem,
Ele escapou de, por pouco, né? Valdo, dentro dessa mesma linha aí de informação, a qualidade das raízes proexológicas, você pode dar algum aspecto que a gente pudesse identificar essa condição dessas especialidades? O problema todo da raiz é o seguinte, por exemplo, a pessoa, ela quer constituir ou fazer a consecução da proex dela desse modo. Então tem que pegar isso que eu estou chamando desse modo, o que, que é que compõe aquilo? A estrutura, o arcabouço daquele interesse. E ver o nível que a pessoa é naquilo, se corresponde uma coisa com a outra. Agora, geralmente, isso é que importa. Agora, por exemplo, a gente não deve confundir certas coisas. Por exemplo, as pessoas às vezes vão fazer uma análise dessa, então ela acha, não, a pessoa tem essa tendência, então é só isso. Não é assim. Vamos pôr na cabeça direitinho. Por exemplo, você já mexeu demais com arte, mas você também mexeu com intelectualidade. Senão você não aguentaria essa barra do jeito que você fez. Então você veja, a sua tendência, quando a pessoa é moça, ela entra no mais fácil, que é o caso do chefão lá. É a lei do menor esforço. Mas a hora que amadurece, a pessoa só fica naquilo que é o essencial. Você só fez isso muito mais tarde. Ele já está fazendo o negócio mais cedo. Agora, é lógico que ele também já chegou com tudo arrumado. Tá, com açúcar até eu. Você está entendendo como é que é? Então, isso que eu acho que é importante aí no caso. É ver que a diversificação, ela pode existir em alto nível, tanto numa linha, como numa segunda linha, numa terceira linha de cognição. A gente tem que ver isso com calma. Em que os amparadores, às vezes, quando você já está dentro de um outro viés, por exemplo, o viés intelectual, que você vem nele já há bastante tempo, os amparadores fazem uma espécie de um retorno, um revivalismo de uma coisa que você sabe fazer, mas que estava num nível secundário. Ah, por exemplo, os amparadores me ajudaram muito a tirar o corpo fora com antecipação das coisas todas que queriam me envolver. O negócio era muito sério. Veja bem, eu evitei de ser pintor, de ser ator, dançarino, aquele negócio todo. Evitei de ser musicista, músico, com a coisa toda. E por aí vai. Uma série de condições, tudo desde a minha infância. Agora, lá em casa, era um pugilo de artista, né? Nós estávamos vivendo lá um eterno palco o tempo todo, com o povo tocando música, cantando, fazendo isso, fazendo aquilo. E outra coisa, a banda lá, a orquestra do cinema, dos filmes mudos, quer dizer, tudo lá de casa. Agora, eu escapei de tudo isso. Você vê que a ajuda de amparador, porque senão eu teria entrado, caído de quatro nessa história. Agora, por outro lado, você fala também que em certos casos, inclusive comigo você já falou, que é uma forma de fazer uma limpeza, de organizar as coisas, passar por aí. Não. E a pessoa também é o seguinte, ela quase sempre, a gente nota isso no processo do renascimento, a pessoa, ela reprisa tudo que tem para ela escolher por si mesma aquilo que é o predominante e mais sério. É a reprisa. Quer dizer que tem uma reprise proexológica que você faz, que parece que é uma automimese, mas não é, que na verdade é um acerto para você poder partir para uma outra etapa. Então isso agora, aqui também está nas raízes. Eu vi que eu tinha facilidade para o processo de pintura, etc. Eu tirei partido disso. Eu me lembro, eu já contei aqui um caso aí do professor Shafik. O professor Shafik, a hora que a gente entrou lá, eu fui para o internato, aquela coisa toda, tinha uma aula de desenho, que aquilo era muito sério no ginásio. E lá já tinha científico, o cientista, a coisa toda. Mas eles arranjaram o professor Shafik. O homem tinha um cartaz danado, como desenhista, como pintor, tudo isso. Veio de fora, não era lá de Uberaba, nem nada. Então, no primeiro dia, ele colocou lá uma cadeira com um objeto em cima. E mandou todo mundo desenhar, para ver o calibre do desenho de todo mundo, sabe? Então, a hora que ele colocou, eu fiz o esboço daquilo, rapidinho, e dei para ele. Eu falei assim, você já quer entregar o seu desenho?
A aula tem mais de 40 minutos, você não vai esperar para acabar isso? Eu disse, não, já está pronto. A hora que ele pegou o desenho, falou assim, bolas, você retratou tudo que eu precisava. Você vai ser meu assistente. Ficou meu amigo o resto da vida. Agora você vê, Valdo, que às vezes... Cada desenho que tinha lá, eu tirava partido daquilo que podia. Há habilidades que a gente tinha e sabe que tinha numa outra personalidade, mas que perde completamente, inclusive assim, da matemática, de falar idiomas de línguas muito antigas e tudo isso. E por outro lado, a gente fica com outros meio truncados. Eu fui uma péssima aluna de desenho, a minha mão pingava, aquelas rosáceas, furava o papel, era uma coisa horrorosa. O dia que pôs também uma natureza morta para eu copiar, eu copiei uma na hora e entreguei. Eu desenhava com nanquim, participava dos concursos de Gibi Mensal, Globo Juvenil Mensal, ganhava todos. Pegava o dinheiro, embolsava a gaita. Outra coisa, mandava no Globo de outras pessoas, todos eles ganhavam. Agora, tudo era feito com nanquim, tudo bem arrumado. Agora, Valdo, e outra coisa, não tinha jeito, porque não dava para fazer cópia. Você está entendendo? Do jeito que eles faziam, não tinha original, jeito. Né? Um original. Os caras lá, quem estava lá, os artistas, que eram os juízes desse concurso lá, eram fantásticos. Eu quero pedir para ele falar. A gente via que eles acertavam tudo. Você podia falar um pouco mais dessa questão de fazer a reprise? A reprise é o seguinte. O meu caso, por exemplo, isso tudo aí me ajudou demais. Por quê? Me antecipou as minhas tendências para eu ver como é que eu era. E eu selecionar nas minhas tendências aquilo que era o melhorzinho. Então eu vi que o meu negócio maior era intelectual. Então eu falei assim, ó, não vou ser operário. Agora vamos ser operário até quando for. Mas aí vira eles e fala para mim, não, você tem que ser operário. Você vai começar a entregar marmita. Você não está querendo comprar dicionário? Dicionário você tem que ter dinheiro. Você entrega marmita, no fim do mês se dão dinheiro, você compra um dicionário. Então, lá fui eu como marmiteiro, entregar marmita, aquele negócio todo. Já tinha 5 anos, presta atenção. Agora, o melhor da história. Os caras lá que eu entregava marmita, ficaram tudo meus amigos, gostavam demais de mim. Me davam as coisas, porque eles me perguntavam, na mesma hora vinha um choro, né? Aí entra um e-mail na história. Eu falo assim, mas por que você entrega marmita? Não, porque eu quero comprar livro. É dicionário, os livros que tem, eu quero fazer assinatura de certas revistas que se interessar, quero fazer encomenda das coisas, que mais tarde teve uma opção de coisa que a gente encomendava pelo correio, né? Inclusive uma série de condições que haviam, e eu é que fazia as cartas. Então na hora que eu fazia isso, os caras sempre arranjavam livro para mim que eles tinham em casa. Então, sempre surtia algum efeito. Valdo, assistindo um pouquinho mais. Uma vez me deu um dicionário desses grandões, pesado. Eu falei assim, olha meu filho, está aqui, eu tenho esse dicionário, eu vou te dar que eu não estou usando. Aqui não tem ninguém que... Isso aí vai servir para você. Agora, o seguinte, você quer que eu leve isso para você? Porque eu acho que isso aqui, eu acho que você não tem... Como é que você vai carregar isso para casa? Isso tudo aconteceu comigo na minha casa. Eu falei, não, eu tenho uma força danada, que isso? Olha bem. Aí o menino, você sabe, né? Pula igual macaco, né? Para mostrar que está cheio de vida. Agora, Valdo, insistindo um pouco mais nisso, essa reprise seria o surgimento de circunstâncias que proporcionam você exercitar algumas habilidades. Não, você reprisa. Você vai ver que você já dominou aquilo ali, que aquilo ali é da sua área, que aquilo ali é fácil. Eu tiro isso de letra. Mas isso é incidental? Entende? Então você fica livre daquilo. Eu quero ver aquilo que eu não tiro de letra. Mas, Valdo, isso aí é algo incidental, isso é um padrão, isso não, excepcionalmente às vezes, é patrocinado. Não, isso é um processo de afinidade. Os afins se atraem. Você chama, você evoca, a coisa vem para a sua mão. Agora, por exemplo, na minha terra, naquela ocasião, de vida estar no meio de artista, todas essas áreas de artista, por exemplo, eu fazia escultura na areia quando eu ia no mar. Você está entendendo como é que é? Tinha facilidade para isso na hora e tal. Agora, Valdo, então, a tendência da pessoa polivalente é que faça um repuxo durante a infância das habilidades que ela tem, para que ela tenha oportunidade... Escolher o essencial, fazer a seletividade do ideal.
Viu que tá é isso superado, que eu estou falando. A reprise acontece nisso aí. E aquilo que não tira eu sempre falo com os pais para analisar bem a ascendência do filho. Não é só uma coisa, olha tudo que ele tem. E dá liberdade, né, Valdo, para ficar quem convive com a pessoa acaba detectando e fazendo o diagnóstico correto disso. É mais fácil do que a gente pensa. Mas você eu, por exemplo, eu ganhei demais com meu pai e com a minha mãe. O meu pai começou a me respeitar devido ao processo da retrocognição. E a minha mãe, devido ao meu problema da facilidade de aprender a ler, escrever, escrever carta, aquela coisa toda, a epistolografia. Isso aí tudo eu conquistei minha mãe com isso. O processo da carta enigmática. Entende? Como é que é possível? E outra coisa, aquele negócio da revista da Sul América, que o papai lá tinha o seguro, então a Sul América mandava no fim do ano o livrinho deles. Era uma revista, mas um verdadeiro livro. E ali tinha sempre um concurso que eles davam um livro, sabe? E o concurso era o seguinte, era uma série, às vezes 50 frases, que você tinha que achar na revista onde é que estava a frase. E tinha que colocar, frase número 1, está na página tal, tópico esse. Então, 50. Aquelas primeiras respostas que chegava lá, ganhava um monte de livro. Eu aqui ficava esperando o negócio do correio, ganhava tudo. Está entendendo? Agora, tinha que ler a revista toda, porque já faziam de propósito, para obrigar o leitor a ler a revista inteira. Você está entendendo, né? Pega lá, está lá uma frase, aí você vai caminhando e fala assim, não, eu vi que tem essa frase em algum lugar. Se diria, aí você ia, não, tem, a frase que eles pediram é a 42, está na página 17, tópico e tal, hein? Como é que é? Sistema de busca mecânico. Ô, Valdo, desculpa aqui ainda nessa linha aqui de... Porque você falou assim que a mimese, né, a reprise, ela é fundamental até para você consolidar algumas coisas e acessar, né, os seus objetivos aí de PROEX. Mas você comentou também para avaliar aquilo que você não tira de letra. Então, eu queria saber de você... Não, a hora que eu chego e vejo que eu dominava aquilo... Por exemplo, processo de interpretar, o desenho, proporção... Processo de claro e escuro. Eu vi isso muito pequeno, que eu dominava aquilo. Depois vem o meu então avô. Então é para fazer a seleção, né? O que não domina é para selecionar. Como é que é? O que você não domina, então seria mais ou menos para selecionar não, mas aquilo o que eu que não queria era sua tendência. Dominar, por exemplo, é fazer um conhecimento mais sério, mental somático, de determinados processos, inclusive isso que eu falava, que eu queria estudar a cabeça. A cabeça é a personalidade, é a consciência. É você, entendeu? É a pessoa. Então, o problema todo. Então, o tampo da cabeça, como a gente falava em Monte Carmelo, o tampo da cabeça. Quer dizer, o processo aqui é a caixa craniana. Então, isso para mim era a coisa mais séria. E outra coisa, lá pelas tantas ninguém podia reclamar, porque na verdade é a coisa mais séria mesmo, não tem outra para você colocar. O cérebro, entende? Um dia que eu descobri que o cara escreveu que o cérebro era o objeto mais sério que existe no cosmos, que não eram os astros, não era uma galáxia, era o cérebro. Aquilo bateu comigo, aí o que eu precisava era isso, é o meu negócio, é estudo cérebro. Professor. Entende? Então isso clareou tudo. Aqui no ar. Pensando na pessoa que quer aplicar a técnica da Invex. E nessa questão da reprise que você falou, eu comecei a pensar assim, que atividade ou laboratório que poderia ajudar o jovem nessa reprise, sabe? Eu fiquei pensando num laboratório, algo que pudesse... Primeiro da retrocognição. Agora, ó, não adianta nada se ele vai lá e está assim. Então ele tem que ir primeiro na imobilidade física mesmo. Para ele fixar a cabeça, refletir com calma, porque o jovem, se não tiver cuidado, ele devaneia o tempo todo. Isso aí é uma droga, não fixa, não há processo de entender as coisas. Então tem que se mexer, não tem jeito. Então, às vezes, tem que ir na imobilidade física, que foi o primeiro laboratório que nós fizemos de propósito, porque visando isso, o jovem no meio. Agora, ele chegando lá,
dominando aí, ficando mais tranquilo, ele vai poder fazer uma pensionização equilibrada. Com isso, ele vai melhorar o processo da memória dele aqui na vigília física ordinária. Se ele melhora a memória, ele pode melhorar o processo extrafísico, a memória que ele deve ter com isso. Isso vai refletir na retrocognição. Então, por exemplo, chega aquela pessoa, está falando com você, deve falar assim, não, é, ele olha para um lado e fala, não, mas o que é mesmo que a gente estava falando? Essa pessoa é um branco mental que ela tem. Essa, não adianta querer ter retrocognição. Ela não está preparada nem para ter a lembrança da vigília física. Como é que ela vai ter essa física? Isso não pode, não acontece, não dá, não funciona. A retrocognição, ela seria um pré-requisito para ela poder reviver todas essas não, tendências? Não, a retrocognição é a mãe de todos, é o polegar. Você está entendendo? É a mãe de todas as guerras da evolução. Memória, uma pessoa que não tem memória, não tem personalidade. Acabou a personalidade, liquidou com ela. Então, a base da personalidade é a memória, é o polegar, o pai de todos. Só a nítida sensação de ter conhecido alguma pessoa ou algum lugar de outra existência pode ser caracterizada de retrocognição? Pode, mas é preciso analisar os detalhes. O senhor poderia comentar sobre o trabalho que a Consciex Veronesa tem desempenhado junto à Conscienciologia? O caso dela é o seguinte, ela tem me ajudado e ajudado muita gente quando tem qualquer noção que mexa com a Itália, a Roma antiga e os processos italianos de tudo quanto é tipo. Ela tem uma facilidade enorme nisso. Outra coisa, ela é ótima para fazer o processo extrafísico de cenário. É aquilo que eu chamo de paracenografista. Ela é capaz de fazer a cenografia de qualquer coisa que se queira extrafisicamente. Então, é a moldagem da substancialidade extrafísica. Ela é simplesmente impressionante nisso. Segunda-feira, quando estava indo dormir, momentos antes de adormecer, enquanto fazia o EV profilático, vi a imagem de mulher loura com aparência agradável. Lembrei da Veronesa e recebi banho de energia. É possível que a imagem seja realmente dela? Aí é preciso de ver, né? Você tem que ver a cara, como é que é. Você sabe, loura tem de todo lado. Vamos com calma com isso, né? Em Principiologia, página 36, poderia aprofundar o último item, o princípio da prioridade compulsória. O caso todo é o seguinte, o caso é o seguinte, existe na vida da gente determinados trabalhos que nós temos que fazer imediatamente e aquilo é prioritário. E às vezes essa prioridade ela é imposta, ela é impositiva, a própria vida exige que a gente seja assim. Por exemplo, a mãe está criando a criança, ela tem que dar muito valor para essa criança, até lá pelos 18 anos. Isso é uma prioridade compulsória que a mãe tem. Uma mãe arranjou aí 5 filhos, ela tem uma creche, ela tem um orfanato durante muitos anos, pelo menos umas 2 décadas, ela está perdida com isso. Ela tem que pensar só naquilo. Aquilo é prioridade compulsória para ela. Em caracterologia, página 38, item 6, última linha, poderia definir a ousadia evolutiva? A ousadia evolutiva é aquela pessoa que não tem medo dos processos evolutivos. Ela não é pusilânime, ela não medra, ela é intrépida, ela é, vamos dizer, destemida perante o processo evolutivo. Então, essa pessoa ela faz mais experiência parapsíquica, ela é capaz, por exemplo, de resolver casos de assistência mais desses difíceis, tipo poltergeist e outras coisas a mais. Enfim, é uma pessoa que tem peito aberto. Ela enfrenta os processos. Geralmente, essa pessoa, ela domina a energia até um ponto mais ou menos satisfatório para ela poder sobreviver bem. Porque se ela tiver uma ousadia que seja de base evolutiva, mas que ela não tem autodefesa, ela só sobra no primeiro ano. Então o problema todo é o seguinte, se ela venceu é porque ela tem força, ela é competente, ela é veterana, ela sabe o que é. Enfim,
ela é uma pessoa profissional, já não é mais amadora dentro da evolução. De que maneira podemos identificar o motivo pessoal que determinou nossa entrada no curso intermissivo? É vendo o que é que você tem de talento maior do que os outros, do ponto de vista de evolução. Qual o seu talento evolutivo óbvio? Aquilo que é superior aos outros. É esse aí que deve ter te levado a ter mérito para as consciências mais evoluídas convidarem você para participar do curso intermissivo. Agora, de que modo tal motivo influencia a natureza intermissiva? Ele, sem dúvida alguma, porque o temperamento, aquele temperamento, ele, vamos dizer, demarca o modo da pessoa. Então, isso aí é muito sério. Sempre vai influir na pessoa. De modo que tem que ver o que, se faz nesse sentido. Professor, aqui atrás. Queria que o senhor expandisse os dois primeiros trinômios. Deu para entender aqui os termos, mas se o senhor pudesse expandir na relação com o verbete de hoje, por favor. O trinômio para a reeducação evolutiva, para a terapêutica consciencial, para a profilaxia proexológica. O caso todo aqui é o seguinte: a para a reeducação evolutiva é o que nós estamos enfrentando desde que entramos no curso intermissivo. Está havendo uma reeducação da nossa consciência. Agora, o que, se passa? A paraterapêutica consciencial. Nós começamos a melhorar, a fazer uma remissão, a cura de determinados trafares nossos, a partir do curso intermissivo, da reflexão durante o período intermissivo, as conversas, aquilo que a gente ouviu do evoluciólogo, dos professores, desse povo todo. Então, esse binômio aí na história, esse trinômio, ele funciona aí na paraterapêutica consciencial. E a profilaxia proexológica, você começou a ver lá na intermissão, durante o curso, você começou a pensar e ver você. Quais eram os seus trafares mais sérios dos últimos séculos anteriores que você poderia lembrar, dependendo do nível dos seus cons. Então, com isso, foi assim, ó, eu tenho que combater esse. Você foi anotando o que era. Para fazer o quê? A previdência. Para evitar o processo. Isso é a profilaxia. Então, isso tudo vem de lá para cá. Agora, ó, a maioria aqui, ó, estudou isso. Alguma coisa foi feita. Agora, quando chega aqui, é preciso ver se vocês estão honrando aquela conclusão que você chegou. Tudo é da própria pessoa. Uma outra coisa, muitos de vocês foram levados a uma parapsicoteca para receber um impacto e um tapa na cara. É, para-tapa na para-cara. Você está entendendo? Da realidade que era dentro daquela sua linha de tendência. Então, a parapsicoteca também, vocês têm que agradecer muito, que ajudou muita gente a entender isso mais rápido. Agora, pensa bem, Igor, extrafisicamente, todo mundo tem mais facilidade de apreensibilidade da realidade. Por quê? Os ambientes são favoráveis. A pessoa está com a corda toda da maior condição que ela tem de recuperação dos cons. Olha só essas duas vantagens. Mas tem uma terceira. Tem uma série de consciências mais avançada e evoluída do que você, que se ajudam e criam um ambiente ainda mais potencializador da apreensão, apreensibilidade. Quer dizer, a apreensão que eu estou falando aqui não é a nervosa, é a apreensão de conhecer, de saber, de entender. Então, essa compreensão extrafisicamente é muito maior. Agora, é lógico, quando chega para cá, você começa tudo na estaca zero de novo. Para recuperar isso tudo, eu, por exemplo, eu calculo que a maioria aí não consegue nem, às vezes, nem 75% da realidade. Mas, por exemplo, uma pessoa que vai mais de 50% já é grande coisa. Ela já vai fazer muita coisa nessa vida. A gente tem que lembrar que a maioria aí é a primeira vez que passou por isso.
Então é uma coisa nova, depois de milênios você recebe uma coisa nova dessa, uma bênção, um adjutório. Você está entendendo? Isso é uma coisa de doido, né? O adjutório. Você sabe o que é adjutório, né? Você sabe o que é. Quer dizer, é mais do que esmola. Está entendendo? Você pode passar para o segundo trinômio aqui? É. Qual que é o outro? É, o outro é autolúcido, trinômio autolúcido, auto para procedência, dupla para procedência, grupo para procedência. Ele é o autolúcido. Auto para procedência. A pessoa vê se ela tem algum relance, algum vislumbre, algum lampejo do que é que se passou com ela extrafisicamente durante o período intermissivo do curso. Então isso seria a lucidez da auto para procedência. Aqui já tem gente que tem, eu já falei a questão, por exemplo, do pandeiro, teve gente que teve lá, tem gente que teve no Pombal. E outra coisa, são dezenas de pessoas que eu sei. Entende? Agora a outra, a dupla para procedência. Aqui é o problema seguinte, com quem que você mora? Tem uma procedência igual à sua? Agora depois, a grupo para procedência. Essa não preciso explicar, porque o povo aqui, com açúcar até eu. Essa eu sei. Essa eu sei. Essa até eu sei. Mas tem várias, na verdade, né? Você já colocou que tem no curso intermissivo, tem várias comunex. Tem várias comunex e tem vários grupos. Mas aqui é fácil você ver, pelas tendências. Olha bem, que tendências que nós temos aqui? Por exemplo, tem a tendência de arte, tem a tendência intelectual, tem a tendência tecnológica, tem a tendência política, tem a tendência belicista, parapsíquica. Só aí tem seis tipos. Ó. Você olha direitinho que você vai ver os afins se atraindo. E eles formam grumos. Sabe como é que é? Grumos. Está cheio de grumos aqui. Nós temos uma CCCI empelotada. O que você acha? Quantas equipes técnicas nós temos hoje? São 53, se não me engano, a última vez. 53 equipes técnicas, são os grupos. Você está entendendo? Isso nós chamamos de equipim. Equipim quer dizer equipe intrafísica. Está certo? Agora, você comentou com o Igor que alguns podem estar chegando a 75% ou 50%. Quais os critérios, ou um determinado critério que a gente pode saber se a gente já chegou a 50% da nossa lucidez? É pelo resultado da PROEX. Cadê os livros? Cadê os verbetes? O que a pessoa fez? E ver, não é só o que ela fez. Se tiver a qualidade da obra, o que é que ela fez? Como é que é isso? Tem que examinar isso tudo. Isso é um fato. Funciona. Professor, aqui. Sim. Eu queria uma palhinha como com cinco cobaia. Pode? Sei. Olha aqui. Eu peço então permissão para Consis para fazer isso. Por exemplo, um talento óbvio meu é essa percepção botânica, por exemplo. O detalhismo ligado à botânica e a própria facilidade, né, de percepção ou mesmo de compreensão. Aí, bom, se isso me leva a ter mérito, por exemplo, para ter participado do curso intermissivo, ou é um dos fatores para ter me levado a ter esse mérito, né, na hipótese de eu ter feito. Quer dizer, você já foi fazendeiro em muitas vidas. É, com certeza. Conclusão, né? Ou vivi muito próximo disso, que acho que era uma coisa também que a maior parte de nós viveu também, né? Porque era rural o mundo, né? Agora vamos pensar. Se você foi fazendeira, se mexeu muito com a natureza em muitas vidas, conclusão, você deve ter uma certa tendência de ter vivido em países tropicais. Pelas suas retrocognições, isso bate. Tudo é uma coisa para pensar. É assim que a gente começa a puxar o fio da meada. Por quê? Se a pessoa mexeu muito com a natureza em matéria de botânica, no trópico é melhor do que no lugar gelado. Está na cara que você não era do gelo durante muito tempo, pelo menos nas últimas vidas. Vocês estão entendendo? Então, os diagnósticos de exclusão começam a ficarem claros. E a pessoa começa a ver. Daí a pouco fica tudo claro.
Se uma pessoa começar a analisar tudo com calma, ela reconhece muita coisa. Ela tem pouca retrocognição, no entanto, ela tem uma cosvisão muito maior do que ela esperava. Mas, por exemplo, eu tenho uma fascinação, vamos dizer assim, por aurora boreal. Então, é uma se olha, você perguntar para mim, você ontem, só pode fazer uma viagem. Ontem estava pesquisando isso, e os caras fizeram uma pesquisa com a aurora boreal, e eu falei assim, que povo burro, por que é que não faz um filme de 2 horas só sobre a aurora boreal, expondo os tipos que tem? Que ontem eles mostraram na televisão, no negócio que eu estava olhando lá, tinha um problema de aurora boreal. Eu não sei se você viu. Não, não vi nada. Você chegou a ver isso ontem? Mas agora aparece a aurora boreal, diversos tipos, tal, aquele negócio todo. Agora, o que eu queria era o seguinte, eu queria ver, por exemplo, ainda não vi isso, eu sou encasquetado com isso também, para ver quais são as formas predominantes no processo. Eu não sei quais. Porque o povo só fala nas cortinas, mas isso não enche buraco de dente. Isso não me convence. Eu quero ver o que é. Isso é impressionante a gente pensar. Então, assim, eu posso listar isso para poder tentar enxergar essas perspectivas. Agora, por exemplo, a dificuldade com determinado idioma, por exemplo, o inglês da Inglaterra, né, o idioma, e, ao mesmo tempo, algumas percepções de situações com indumentária, com qualquer coisa assim, também leva para algumas suspeitas, se fosse perceber. Meu negócio, por e exemplo, grandes botânicos saíram de vários lugares. Eu lembro negócio de retrocognição, que tem os processos de inglês. Quando eu era inglês, eu sabia como é que era, porque tinha umas roupas com negócios verticais, aquelas listas que inglês gosta. Agora, a dificuldade, às vezes, até com um determinado idioma, por exemplo, na fala, e algumas expressões pelo sistema de sotaques e tudo mais, você ter mais afinidade ou gostar mais de determinados sons também. Sim. São insinuações agora, meio mas básicas, não é só isso, né? Por exemplo, eu tive uma vida na Espanha, morri cedo porque eles acabaram comigo. Agora, quando eu vim, comecei a mexer com espanhol, eu estava com espanhol na ponta da língua, ninguém me ensinou espanhol. Quando eu entrei para estudar espanhol, eu dava aula de espanhol, eu nunca estudei espanhol. Por quê? O negócio era recente. É coisa de meio século, isso não é nada. Tá. Agora, nos reencontros. Eu já nasci sabendo espanhol. Nesses reencontros, grupo kármicos que a gente está tendo oportunidade, nesses reencontros evolutivos que a gente tem aqui, e a gente vê linhas de pensamento ou ideias que você não sabe se foi a pessoa que falou, se foi você ou se tem alguma brincadeira. Sabe? Porque isso é tão. Tudo pega. Agora, você tem que anotar plasma, esses, né, dados para caracterizar melhor o seu processo de retrocognição. Isso pode te ajudar, sim. Agora, a coisa que eu queria te falar. Ontem, na televisão, eu vi a aurora boreal, o negócio todo. Em que canal? Depois, então, apareceu lá com o nosso amigo, eu estava passando assim rapidinho, porque tem vários canais que eu vejo, quase que simultâneo. Uhum. Então, o que que se passa? Quando eu fui passar no Datena, eles estavam mostrando um filme de São Paulo que tinha um arco-íris bonito em cima de São Paulo. Eu falei assim, ó, isso é aurora boreal de pobre, é o arco-íris. Ontem eu vi umas no lá Brasil, nas cataratas. Nós temos aurora boreal de pobre, que é o arco-íris. Quem tiver agora, com saudade vai nas antes cataratas. Antes eu vi aqueles negócios todos, sabe? As cortinas, os negócios todos se mexendo. Isso foi tudo ontem, mais ou menos na mesma hora. Era mais ou menos 7, 8 horas da noite, por aí, assim. Entende? Tá. Gente, eu agradeço muito a paciência de vocês comigo e vamos ver amanhã o que é que nós fazemos. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 87 assinaturas no livro de presença, 31 perguntas presenciais, 18 perguntas online, 34 votos presenciais e 14 votos online. Hoje teremos o recado da Alzira sobre a jornada de consciência e metrologia e o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde, pessoal. Nós aqui da equipe do programa Amigos da Enciclopédia temos sido insistentes e até chatos com vocês sobre a questão da renovação da assinatura. Então a gente volta a apelar porque nós temos mais de 60 assinaturas vencidas novembro, dezembro e janeiro.
E o pessoal recebeu aviso, recebeu e-mail, então certamente o pessoal está replanejando para fazer a renovação. Então a gente pede para aqueles que puderem renovar, que têm interesse em renovar, fazer ainda nesse mês de janeiro. Esse mês de janeiro, por exemplo, vencem 51 assinaturas, nem 15 renovaram. Então é uma defasagem muito grande, isso causa perdas, né, sobre os valores, os volumes necessários para a manutenção de toda a estrutura hoje de produção da Enciclopédia da Conscienciologia. Então você, quando está fazendo adesão, associando seu programa Amigo da Enciclopédia, quando está renovando a sua assinatura, mantendo a sua assinatura, a gente quer deixar claro que todo recurso, 100% integralmente, é aplicado para a manutenção do ciclo da holoteca, de todo o acervo desses ambientes, do prédio, dos custos que tem, custos altos desses ambientes, e também aquele tertuliário. Então o tertuliário hoje é 100% mantido pelos recursos do programa, dos associados do programa Amigo da Enciclopédia. Então, quem contribui com o programa ajuda a manter o tertuliário, toda a manutenção, energia, transmissão das tertúlias via internet, equipamentos, funcionário que tem aqui, e também contribui para a produção da Enciclopédia da Conscienciologia. A gente faz um apelo, então, para aqueles cujas assinaturas venceram e que podem renovar, está dentro do seu plano, que o façam o mais rápido possível para a gente manter o volume necessário de associados e de recursos aqui. E convida também quem não é amigo, né, que possa também fazer a sua adesão. É muito fácil, é muito prático. Então nós agradecemos aí a compreensão e a contribuição de vocês a esse programa que é a base da sustentação financeira da produção da Enciclopédia da Conscienciologia e toda essa estrutura aqui. Muito obrigado. Olá pessoal, boa tarde, sou Alzira Gesen e estou aqui para convidá-los a participar da primeira Jornada Internacional de Conscienciometrologia, nos dias 6, 7 e 8 de julho de 2012, aqui em Foz do Iguaçu. Teremos 5 conferências, 2 mesas de debate, 2 campos autoconscienciométricos com os EPICONs Marina Tomás e Pedro Fernandes. Venha fazer parte deste momento histórico da conscienciometria, contribuindo com as suas ideias. Maiores informações e inscrições na recepção do CAEC ou no telefone 45 35 25 26 52. Obrigada. E para amanhã o verbete eleito é retropostura, a especialidade para etologia. Obrigado pela sua presença e até amanhã.